Meus amigos do RMH, estamos aqui fazendo um programa num estúdio diferente. Fala, irmão. E aí, beleza? Tranquilo? Estamos aqui no showroom da VCI, incorporadora do Hard Rock Hotel, que nos cedeu esse espaço fantástico para a gente fazer um RMH hoje especial, né? O saco do terror, né, Batalha? Qual ano que vai sair? Lembrando que 86, 80 e 89 já foram. Já foram, né? Então, a gente vai ter que procurar agora, ainda bem que o Daniel está aqui e vai nos ajudar com uma listinha. Daniel, traz o saco aí. Aê! Se expandiram bem, é tudo igual. Né? Obrigado, Daniel, pelo espaço, pela força. Então, Batalha, vamos começar o ano com já o programa das expectativas e previsões para 2021. Não, previsões não, vai. É, o que teve o Kiss em Dubai agora. Puto, né? Kiss em Dubai mostrou pro mundo que tudo fica tão pequeno perto. É, e só quem... que tem algumas coisinhas ali que, pelo amor de Deus. Primeiro, né? Que é assim, pra quem não queria viajar e ir pra Dubai, já falou que só ia tocar o Gene Simmons depois da vacina e tal, já foi pra Dubai. Ou seja, Money Talks. E deve ter sido muito. Ainda mais bem, né? Deve ter sido muito. Que produção absurda. Deu Guinness, né? Que... Deu dois ou três guinos, né? De fogos. Fogos. Achei que aqueles caras, quando viram aquele puta monte de fogos, pensou que a guerra do Golfo ia rolar. Pelo amor de Deus. Mas eu sei, eu achei uma coisa assim, muito bacana, como um espetáculo, mas eu achei um pouquinho sem alma, sem público. E aquela mesma coisa que nós já falamos 10 anos. Paul Stanley. O mesmo setlist, sempre, não muda nada. Tô com o Tears of Falling, vai. Tirar o Crazy Nights com o Tears of Falling. Tá bom, né? Mas falta mesmo assim, a empatia. Mas, vamos falar a verdade, você não queria ter ido? Lógico, eu queria, lógico. Eu queria estar lá, cara. Deve ter sido algo assim fantástico. Mas vamos lá. Saco do Terror, qual o ano que vai sair? Um monte de papel aqui pra vocês verem. Então, eu posso falar o que eu quero faz tempo? O quê? 85. Eu queria 84. É, então, vamos ver. Eu queria 90. 90? Mas vamos ver qual vai sair. Ah! 1987. É bom, hein? É bom, hein? Bom, tem 4, 5, só Daniel, teu saco. Tem muita coisa. Cara, e olha, 87. Alguém tem? Quem olha poderia. Meu, o que nós vamos procurar? Vou pegar no celular e ver pelo pode Spotify. Ver, No Spotify eu tenho um playlist, não tem? Tem, ó, de todos os anos. Mas ó, tem disco bom pra caramba, e tanto lá fora quanto aqui. Daqui cara, tem. Cara, tá acostumado com o iPhone. Vem aqui, tá. Hoje vai estar acostumado com o iPhone. Vamos falar alguns. Bom, vamos começar com o primeiro. Crazy Nights do Kiss. E aí, velho? Não, esse disco aí pra mim é fenomenal. É maravilhoso. Pra mim é o segundo melhor disco da história do Kiss. Não sei se chega no segundo da história. Mas tem uma das músicas que eu mais gosto da história do Kiss, que é I Fight Hell to Hold You. Puta, maravilhoso. Eu adoro. Pra mim, da fase do Kiss sem máscara, é o disco preferido pra mim. Por quê? Em 1987, o Kiss incorporou aquela vibe do heavy metal americano. Você lembra? Então, você viu, o Kiss voltou a ter vida. Que não adiantou ele colocar aquelas roupas mantejoladas pela saia. Né? Que o Kiss no Crazy Nights, ele voltou a ter vida. E foi uma época onde que o Kiss voltou a mídia. Participou do Donington abrindo pro Iron, lembra? O Kiss abriu pro Iron no Donington de 88, aquele que morreram duas pessoas durante o show do Guns. O Kiss fez uma turnê com Anthrax abrindo. Fez uma turnê americana com Macaulay Schenker Group. E um álbum que tem. Crazy Nights, clássico. Reason to Live. Que maravilhosa. Baladas da história. Eu não chamo de balada, mas é uma balada. I'll Fight Down the Road. My Way. Turn on the Nights. Good Girl Gone Bad. Para Bang Bang You. Tem uma música que eu não gosto. Então, por isso minha nota é 9,5. A tua? 9,5. 10, como dizia meu querido amigo Paulo Américo, com 5 estrelas. 5 estrelas. Eu tenho dó de quem não gosta. É. Tá, agora eu vou falar um outro. A gente não gosta, né? Tem um monte. Gente, não gosta. Os entendedores, né? Entendedor, isso não é Kiss. É. Aí tem cara que fala que Carnival Souza é Kiss. Eu adoro Carnival Souza também. Eu também.
Outro disco, Natália, também nessa leva. Looking Back for the Attack. Nossa! Kiss of Death, já pronto. I'm a prisoner, chained by love. Night by Night. Dream Warriors. Dream Warriors, que foi trilha do... Standing in the Shadow. Não dá. Nota 10. É uma das maiores obras-primas da história do hard rock. 10, 9 meses. Uma outra coisa que tem aqui. Meu Deus do céu. Black Sabbath, The Eternal Idol. Nossa. Nossa senhora. Eric Singer. Rise Up! Olha que eu tenho aquela, The Shine. Esse disco originalmente foi gravado pelo Ray Gillen. E essa versão saiu naquele box set depois, né? Um disco que eu dou nota 9. Eu também. Mas o disco foi gravado pelo Tony Martin. Tony Martin, a estreia do Tony Martin, saiu o clipe da The Shine. E assim, ele tem. Eu gosto muito. A gente, não sei se a gente esqueceu de falar de Black Sabbath num dos anos... Falando, Headless Cross, uma das maiores obras-primas que Black Sabbath já fez. Pra mim, o segundo melhor disco Black Sabbath. Eu adoro também. Ó, tem, esse ano tem o Halloween. Que Halloween? Que incrível, velho! Parte 1. Parte 1. Parte 1. Simplesmente um marco na história do heavy metal melódico. Se tem o pai do heavy metal melódico, essas pessoas chamam-se Kai Hansen. E o vocalista que trouxe aquela melodia, tá? Primeiro álbum que trouxe isso, Keeper of the Seven Keys. Maravilhoso. Obra-prima necessária, nota 10. Nota 10. Eu dou nota 9. 10. Eu dou nota 10. Tem Kill. Ai, qual? Kill. Pra mim, um dos meus álbuns preferidos do Kill, é o preferido do Kill, onde tem a música que eu mais gosto, If Love is a Crime, I Wanna Be Convicted. Que descasso. Primeiro do Kill que tem... Não, ele chama Kill Kill, ele fez em 87. É, 87. É de, tem United Nations, tem Somebody's Waiting. Tem, meu, I Said the Wrong Thing to the Right Girl. Cara, obra-prima, Kill. Eu dou nota pra esse álbum, cara, nota 10. Você dá 9? 9, 8. Você. Quanto? 8. E eu não vou apanhar que eu tô bom de esquiva. Cara, não, não vou te bater. Tem um aqui, ó. Tem o Anthrax. Among the Living, acho que isso é nota 10. Anthrax Among the Living, nota 10. 10. Eu li assim, aquilo que eles encontram... Discografia básica do thrash metal. Thrash metal, eles saíram da fase do, daquela de incorporar heavy metal tradicional, o que eles tinham no começo. Mas você percebe, lembra de uma coisa? O Anthrax, ele, quando ele lançou o Spirit of the Disease, ele começou a colocar umas pitadas hardcore no meio da música. Que foi Aftershock. Gang Roll, Aftershock. Só que assim, aí o disco inteiro, do quase inteiro, né? O Among the Living tem o gang vocals de hardcore, né? De punk. Então eles misturaram bem isso. E esse disco é discoteca básica, pra mim, é o meu preferido. É o meu preferido do Anthrax também, cara. Qualquer pessoa no planeta que fala, eu gosto de heavy metal e não tiver o Among the Living. Eu tinha ele. Ô Edu, o meu Among the Living era disco Picture que eu comprei de uma mina na FMU, quando a gente estudava junto. Aqui tem história. Tem história. Agora eu vou falar do álbum. A gente vai falar de todos os estilos. O Anthrax todo mundo deu nota. Eu dei nota, Anthrax 10. 10. Vou dizer uma coisa pra vocês, às vezes a gente vai esquecer algum. Porque, meu, tá fazendo assim e uma lista por cima de cima do Spotify. Eu posso dar uma sugestão? Pode. Como eu sei que tem um monte de 87 nacional de banda brasileira, se não vai dar tempo, se topa fazer um programa 87 só nacional. Só de banda brasileira? Sabe por quê? Eu cito rapidinho. Tem Beijo Fatal, primeiro do Viper. Para, não precisa falar mais nada. Vamos tem Harpia, tem Esquizofrenia. Fechou. Então nós vamos ter um programa, exceção, nós teremos um programa só de banda nacional lançado em 87. Tem a Chave, agora, né? Eu quero falar Chave de um disco. Também. Eu quero falar de um disco, velho, de uma banda alemã que eu amo, chama Under Jolly Roger. Running Wild. É o meu disco preferido do Running Wild. É, eu também. Foi aí que eles começaram com aquela historinha dos piratas. Piratas, foi isso mesmo. Por causa da capa e da temática, né? Começaram aí, do lance de nota piratas. Nota 9, pra mim, um álbum fantástico. Eu amo o Running Wild. Os 5 primeiros álbuns do Running Wild, eles ficam até com a base pra qualquer pessoa que gosta de Running Wild. A gente fala muito essa palavra, que gosta de Mas Wild. É a década, né? Discoteca básica quase inteira é a que a gente tá fazendo desse saco do terror de década de 80. Então, assim, agora vamos voltar para os Estados Unidos, uma banda de trash. Mas não falou a nota do Running Wild. Eu dei 9. 9? Eu também. 9. Sacred Reich, Ignorância. Nossa, aí é maravilhoso. Coisa muito eles boa. Lançaram Ignorância, depois lançaram o EP, o Surf da Água, e depois vem o grande álbum da carreira deles, que é o... Independent. É o verde, American Way. American Way. Foi aquela época de 87, começaram a surgir várias bandas de thrash.
E eu acho que o Sacred Reich, ele não era da região da Bay Area. Se eu não me engano, o Sacred Reich é da Sacred Arizona. Reich, o Sacred Reich teve uma integração com o Sepultura. Foi aí que veio a glória. Era empresário do Sacred Reich e o Sepultura tinha lançado Esquizofrenia em 87. Também. Aí que começou o lance de ir pra fora, assinar com a Roadrunner. É um disco marcante, não é o melhor pra mim. Não é o melhor pra mim. Pra mim é o American Way. Eu dou nota 7. Mas é 7,5. 7,5. 7,5? Deixa eu ver outro aqui que vocês vão... Deixa eu ver aqui. Ave Maria. Pretty Maids Future World. É o melhor da banda. Ah, falamos dele, né? Falamos já várias vezes. Nota 10. Discoteca base. É o melhor do Pretty Maids. A gente já falou dele, eu não lembro que programa foi, mas agora eu vou voltar pro trash. Só que nós vamos sair da Bay Area e vamos voltar pra Nova York. Overkill Taking Over. O melhor da melhor, um dos melhores da banda. É aquele lance. Disparado o melhor da banda. Saiu nacional, na época em vinil. Todo mundo, eu disse que mais é conhecido no Brasil do Overkill é o Taking Over. Taking Over teve a primeira música do Overkill, que. Mais na manha, né? Immune Stand. A melhor do disco pra mim é Electro Violence. Electro Violence. Grande banda. Nota 9. 9,5. Fantástico Overkill. E gosto da capa também. Vamos ver mais Gostaria de ter aparecido na foto daquela capa. Hã? Eu gosto daquela capa. Agora vamos lá, vamos voltar pra lei. Motley Crue, Girls, Girls, Girls. Nossa, aí mudou o estilo um pouco da banda, mas tem muito hit, né? Wild Side, Girls, Girls, Girls. Tem. All in the Name of. All in the Name of Rock and Roll. Foi a turnê mais insana que uma banda já fez na história da música de patifaria. Tem coisas que não, patifaria ao extremo, né? Tem coisas que eu adoro. Patifaria ao extremo, né? Quem for ler o livro do Motley Crue, The Dirt, ou então a Heroin Diaries do Mickey Six, vocês vão ver o que é uma banda insana na turnê do Girls, Girls, Girls. É a banda que incorporou a vida sexo, drogas e rock and roll ao extremo. Ao extremo. Várias incorporaram, mas o Motley Crue, eu acho que é uma das ali, ó. Ele tem da frente. Eu dou 8,5 pra esse álbum. É, eu dou 8. Eu dou 8, eu tô com o Du, cara. Eu tenho música mesmo. Que eu não gosto, é que tem uma balada lá que eu pulo. Qual? Ah, uma meio lentinha lá que tem nele. You're All I Need? É, não sou fã disso. Agora outro, vai. King Diamond Abigail. Começa pela capa, Aí é covardia. Eu sou assim, pra mim é o segundo preferido, que o que eu mais gosto é o Conspiracy, né? O que eu mais gosto é o Fatal Portrait, o Abigail em segundo. Segundo, pra mim é o Conspiracy e depois o Abigail. Pra mim, Abigail é 9. Quase unânime. Qual? Né? 9. 9 também. E a 9. Capa eu adoro. E agora eu vou assim, vai, entre aspas, né? Falar de uma banda que. Eu nunca falei aqui, né? Só falei se eu falei, falei mal, então zoei. Mas teve um álbum que eles lançaram que foi marcante nessa época, cara. A gente tem que bater palma. Guns N' Roses, Appetite for Destruction. Isso daí é aquele debut que só se faz na mesma vida. Cara, só quem viveu o que foi o lançamento do Appetite for Destruction nos Estados Unidos, eu tive a sorte, o prazer e a oportunidade de estar lá em 88. Esse disco tocava inteiro nas rádios, porque naquela época existia o rádio rock. Los Angeles tinha KNC, em Nova York tinha Z-Rock, Miami tinha Double X. Inteiro! Todas as músicas eram tocadas. E virou hit tudo. Foi um furacão na música aquilo ali. Então merece, sim. Mas, cara, eu vou falar uma coisa que eu não esperava que eu ia falar. Esse álbum do Nota 10. Do Nota 10. Ele foi muito importante, Nota cara. 10, ele demorou a emplacar tudo, só que depois ele virou inteiro de hit. Só hit. Né? Não foi instantâneo. É que a banda saiu do hits, né, em 88 e virou mainstream. Saiu de Amigo do Faster Pussycat, né? Mas ralaram também antes disso, hein? Mas eles saíram de Amigo do Faster Pussycat, de sair no Cat House de noite pra tocar no mundo inteiro. Pois é, isso daí. Putz, agora uma nota 10 eu dou pra Tati. Eu também. É a pior coisa que tem é um cara ser idiota. Eu não sou idiota. Pra mim, aquele álbum é um marco na história do hard rock. Porque ele mudou, ele criou uma nova geração. Criou. Entendeu? Ele reavivou aquele estilo e traz elementos bem diferentes, assim, percussão, umas coisas diferentes, assim, que o Ed Smith fazia pra nota 70. E a música que eu prefiro dele é a It's So Easy. Nossa. É a que eu mais gosto, é It's So Easy. It's So Easy? Night Train é fantástica. Eu gosto do Mike Michel. Também. Tudo é bom ali. Agora eu vou falar de um cara que tá em um excelente lugar lá em cima, que lançou uma obra-prima em 87. Gary Moore, Wild Frontier. Ah, nossa. Eu adoro Gary Moore. Não é meu preferido, mas eu adoro o estilo do Gary Moore. Também. Over the Hills and Far Away. Só quem tocava lá, turnê desse álbum? Eric Singer. Não, e assim, eu... Foi o penúltimo álbum do Gary Moore fazendo hard rock. After the War. Dou nota 9 pra esse álbum. 9. É, 8.
Eu acho esse álbum fantástico. Mas eu adoro o estilo do Gary Moore, inclusive fazendo blues. Olha aqui, ó. Dio, Dream Evil. 7. Eu dou nota 8, foi o último grande... Não, depois do Dream Evil... Não, foi... Vamos lá. Sacred Holy Driver, Last Line, Sacred Heart, Nivo. Foi o último grande álbum do Dio de carreira solo. Eu dou nota 8 desse álbum. Desses quatro necessários, pra mim, é o mais fraco. Tem 7,5. Eu dou 8 desse álbum. Vamos ver mais uma aqui. E todo mundo vai falar, não falou da Could Be a Dream. Você tem aí? Tá, puta, agora vamos chegar no teu mundo. Battery, Under the Sign of the Black Mark. Of the Black Mark. Elizabeth Battery. O Battery é uma banda esse tosca. É o primeiro, que é o primeiro, teve o primeiro EP. Que nota você dá pra esse disco? 8. Isso aí, 8. É antes da fase Viking dele. É o 5. Eu acho 5? Muito tosco, mas o Corton merece todo mundo respeito. Mas é que o tosco nesse caso é bom. A gente sempre fala, o tosco é bom. Tosco bom. Ó, tem uma banda, acho que lançou disco esse ano, que eu adoro. Uma banda que não é muito, né, conhecida. Assim, o pessoal não venera tanto, mas eu gosto pra caramba. É o Artillery. Eu adoro Artillery. Qual fantástico. Que é o Artillery lançou o Terror Squad. Terror Squad. Banda de trash. Ele chama de Artillery mesmo? É, né? Da Dinamarca. Da Dinamarca. Faleceu o guitarrista no passado. É. Eu gosto do primeiro do Artillery, o Fear of Tomorrow. E é Fear of Tomorrow. É Fear of Tomorrow. O Terror Squad é o segundo, né? É o segundo, é. Eu dou nota 7. Eu tenho vinil. Agora eu quero falar vinil uma... Vinil saiu nacional. É, saiu. Agora vamos chocar um pouco. Já falamos de Artillery, falamos de Battery. Esse álbum, Andy Taylor, Thunder. Nossa, puta. Guitarrista do Duran Duran, é. Que tem a primeira música que é um hard total. I Might Lie. É, I Might Lie. É. Lembra um riff do Heart? Se o Duran Duran fez alguma coisa boa na carreira, foi esse álbum do Andy Taylor só. Não. Duran Duran é bom. Os caras conseguem. Não. Duran Duran vai falar mal do Duran Duran. Você tá louco? Duran Duran das bandas pop do ano 80 com uma qualidade absurda. Esse álbum do Andy Taylor Thunder é o melhor trabalho do Duran Duran. Não, mas é legal. Não vai falar mal. Ele vai falar mal do Duran Duran? Caraca. Não pode. Puta qualidade. Cara. Nota 9 pra esse disco, é um hard rock com extrema muito competência, legal. Ele cantando, né? Cantando. E hoje se tornou um álbum muito difícil de se conseguir. Muito difícil, eu dou nota 9 pra esse eu álbum. Eu também, acho que gosto muito. Agora, esquece o que ele falou, tá de Duran Duran. Não sabe nada. Não, eu falo de novo. Celtic Frost, Into the Pandemonium. Nossa senhora. Nossa. Obra-prima. Nota 9, obra-prima. Eu adoro. Obra-prima. A torcida dele do Kill é a minha do Celtic. Né? É. Caralho. Eu gosto do Celtic Frost pra caramba. Into the Pandemonium, dou nota 7. 7? 7. Ah, tem duas porcarias nesse disco, né? É, dou nota 7. Eu sempre gostei do Celtic Frost. Aliás, adoro o Coldplay. Qual a sua nota de Celtic? Pra mim é 9. 9. Melhor, eu posso falar, eu tenho que falar, que é o melhor título de disco da história da música, Into the Pandemonium. Nada é melhor que isso. Então, eu dou nota 7. Agora eu vou voltar para a Alemanha com uma banda que faz parte do Billy Ford Thrash. Release from Agony, Destruction. Infelizmente, muito mal produzido. Muito mal. Mas eu adoro esse disco. Era da época que... Eu dou nota 6,5 para esse álbum. É um 7, mas se fosse bem gravado, a nota era mais alta. Minha 6. Eu lembro que eu descobri as músicas desse álbum por causa de Comando Metal, sabe? Que dava de E outra coisa, você falou, além do álbum ser mal produzido, a capa também é fraca. A capa é zoadinha, bem assim, né? Ah, vamos fazer alguma gravadora pequena, não sei se era. É Steamhammer. Steamhammer. Acho que devia ser o início da Steamhammer. Era, a produção poderia ser melhor. Agora eu vou falar um álbum que eu dou nota 10. Estamos falando. Na minha opinião, tá? Daquele artista dentro do rock que pra mim é um deus. Primeiro álbum do Frehley's Comet. Ace Frehley. Eu gosto mais do segundo, viu? É, também, mas é um baita disco, bandaça. Foi a volta do Ace Frehley. Deixa eu contar só uma historinha pra vocês. Quando o Kiss tirou a máscara em 83, ninguém conhecia popularmente a o rosto do Ace. É. Por que aconteceu? O Ace sofreu um acidente. E teve vários cortes no rosto e algumas coisas assim. Ele nasceu no mesmo dia que eu e também sofreu acidente, né? Pois é. Então, e gosta de cerveja. Teve. Eu sou meio Ace, só que eu tô com a batera. Você joga baralho? Eu jogava truco. Então, joião. Esse álbum, o que aconteceu? Durante muito tempo naquela época, todo mundo queria saber como era a cara do Ace. É. Porque o Peter apareceu sem máscara naqueles álbuns solo dele. É, de barba, né? De barba. E o Ace apareceu, a primeira aparição do Ace sem máscara foi numa propaganda de guitarra, que ele fez uma guitarra que era um raio. Um raio, foi a primeira vez que o Ace apareceu sem máscara.
E nesse álbum apareceu o clipe de uma música que eu acho fantástica, Into the Night, que não é do Ace. De quem que era mesmo? Do... A Into the Night é Russ Ballard? Russ Ballard, isso aí. A música do Russ Ballard. Foi o primeiro clipe que o Ace apareceu. E nesse álbum tem um clássico que chama Rock Soldiers. Rock Soldiers. Rock Soldiers é fantástico. Que é a música que ele fala, Ace is back. Ace is back and he told you so. Batera Anton Fick. Anton Fick, que é muito bom. Anton Fick. Aí tinha no baixo o... aquele que ele tocava com o Peter Frampton, ou não, John Regan. John Regan. E tinha o... como é que é o nome da loiro? Ah, que surgiu o nome dele, cara. Meio careca? É. Não, aquele loiro que cantava com ele também. Ele cantava bem pra caramba. É, canta melhor que ele. É muito melhor que ele. Nossa, voz de aor total. Então, quando eu falo pra vocês que Ace é Deus, Ace é um dos poucos caras que entra no palco, olha pro público e fala tchau, tá valendo graça. Só entrar e fazer uma... minha opinião. É, tem uns vídeos do Ace Frehley lá em Los Angeles, um lugar pequenininho, que ele sobe no palco e não faz nada, né? Bebaço. Já sempre, né? Agora, um outro álbum de hard rock de um guitarrista sueco. Ele já tinha saído da banda, não. John Norum, Total Control. Oh. É o que tem o Glenn Hughes no vocal? É o que tem a participação. O outro tem o Joey Tempest e o Glenn Hughes. É o primeiro, capa preta. É o que tem primeiro, a Back in the Streets. Sei, sei. Esse que é o Vinnie Vincent Invasion gravou. E nossa, o John Norum tinha saído do Europe, né? Já tinha entrado aqui Marcelo. E ele lançou esse álbum, que foi relançado agora pela Rock End. Vendeu pra cacete, cara, porque a galera adora esse cara. Caramba, tem muita gente que adora esse disco aí. Eu vou dar um 7,5. Mas vai. O John Norum até hoje, eu quero ficar bem visitado, né? Vamos xingar, né? Mas é... assim... Agora eu vou trazer aquelas patifarias do Carlão lá do C. Obra-prima. E você vai concordar. E acho que você também. Lion, Dangerous Attraction. Ah, isso sim. E falaram pra gente falar do Lion, né, meu? Falaram. Acho que nós não fizemos nostalgia pro Lion. Não, acho que não. Dangerous Attraction do Lion, primeiro álbum. Tinha um EP antes, que saiu antes, depois foi lançado depois, uma coisa assim meio estranha, que chamava... porque tem um clássico nesse álbum, que chama Power Love. A banda era o Carl Swan e o Doug Aldrich. Doug Aldrich mesmo, tocou com Whitesnake, tocou com House of Lords, Harry Kane. Hoje tá no Bad Days, Revolution Saints e trocentas outras bandas. Foi o primeiro disco deles, saiu só no Japão e foi relançado agora. Pra quem não tem esse álbum, corram atrás. É. Lion, Dangerous Attraction. Eu devo ter mais uma ou duas cópias na loja, tá? Aí depois, Sefiné. Tá? Porque é a gravadora lançou só 500. É difícil mesmo. Nota 9,5, obra-prima Lion, Dangerous Attraction. 9. 8. 8. Agora eu vou falar uma que... batalha. Macaulay Schenker, Perfect Timing. Primeira coisa que tem que falar, tem o dó de quem não gosta. Pois é. É aqueles caras que falam. Que sabem de tudo. É, sabem não, de é tudo. Os os entendedores. Não gosta do Robin Macaulay, então você não manja nada de vocalista. É. Porque ele canta muito bem. E até hoje que tá pra caramba. Esse né? disco aí é muito bem gravado. É. Ele tem a Get Out, Love Is Not Again. Love Is Not Again. Give Me Your Love. Até a balada é muito boa. Tem uma música que fala Rock Until You're Crazy. Rock. Nossa. E outra coisa, muito. Já falei isso. O meu disco ele furou, então eu não tenho mais. Obra-prima, e eu vou dizer mais uma, Batalha. É, a gente já falou isso, lá na Cal, né? Já. Que ele tem a inicial do meu nome, né? É. Classe, elegância e categoria. Puta vocalista, puta álbum. E vou dizer uma coisa, naquela época que o Mark St. John saiu do Kiss, dizem por baixo que o nome do Michael Schenker foi ventilado para ser guitarrista. Michael Schenker, inclusive, ajudou até a Kombi, né? No acústico, lembra? No acústico, exatamente. E assim, é legal que no... Que é mais curioso que... Agora eu vou falar um do Batalha que ele vai xingar. Qual? Picture Marathon. Ah, esse eu não gosto. Eu também não. Que patifaria que nossa. O Picture fez esse disco, não soava nem metal, nem... Eu dou nota 4. 4? Tá bom. 4 também. Picture, tem muito Red Rock and Roll, não tem? Motorhead esse ano? Motorhead Rock and Roll. Motorhead Rock and Roll. Tem a música Dr. Rock, né? Dr. Rock. Vai, eu sempre falei isso. Pra mim, o Motorhead existe até o Rock and Roll, fazendo hits. E depois tem um monte de álbum que a gente acha que não tira um, dois hits. Concorda? Sacrifice e tal. Sacrifice tem a Sacrifice. Tem um, dois, tipo um. Hits! Dois. Hit. Vamos supor, se Deus trouxesse o Leme de volta pra cá, o Motorhead tivesse que fazer um show de uma hora e meia. Eu acho que do rock and roll pra trás estaria 90% do set. Pode ser. Aquilo que eu falo, depois que eles lançaram o rock and roll, eles não fizeram mais um grande hit, né? Vamos falar a verdade. Pode ser que saiu no a Ramones, Going to Brazil. Isso tem, de 1916, tem uns negócios sim. Hellraiser, que eles nunca tocaram, eu prefiro mil vezes a do Ozzy. É, também. Mas do rock tem uma história, vocês sabem essa história do Hellraiser, né? Se eu contar uma, você não vai saber. Rogerinho, que trabalhou,
me contou que o Leme ganhou muito mais dinheiro com a Hellraiser no No More Tears do que com a Hellraiser. Acredito, lógico. Você tá brincando? Lógico, mas acredito. Lógico. E aqui no Brasil passava a Hellraiser, passava, tocava na rádio a Hellraiser do Motorhead, não do Ozzy. Não, do Ozzy. Agora, então eu dou 8 pro Rock'n'Roll. O Rock'n'Roll dou nota 8 também. 8,5. Agora eu vou falar um álbum que eu dou nota 10, pra mim, disparado, o melhor disco da banda. Foi o disco que me fez eu virar um fã dessa banda. Qual? Rush, Hold Your Fire. Adoro. Turn the Page, Lock and Key. Você vai falar The Mission, Force 10. Hã? Nota 10. Melhor disco do Rush, na minha opinião. O que eu mais gosto do Rush é o Grace Under Pressure. Eu ir para trás e conhecer o Moving Picture. É, você falou isso. Pressure, tal. Nota 10 para mim. Nota 9. 9. Outra obra-prima, que estava gravada antes dele entrar no Van Halen, a Never Say Goodbye, do Sammy Hagar. Aquele que ele pula, né? Ele está pulando. Ele tem Eagles Fly. É, tem coisa muito boa nesse disco. Bom, eu sou fã, você sabe, né? Sammy da Hager. Carreira solo do Sammy Hagar. Pra mim é o melhor disco do Sammy Hagar. Eu acho que muita gente ainda não escutou a carreira solo dele inteira, que tem muita coisa boa. Não, você pega os shows do Sammy Hagar com só cantando na época do solo dele, é fantástico. Muito bom. Muito hit que tem ali, que deveria ser hit, que não foi, mas é fantástico. Eu dou esse disco aí um 7,5, tá bom. O Sammy Hagar tem que ser estudado pela NASA, um cara que até hoje... Eu sempre falei que a carreira dele solo sempre foi superior ao David Wright, não tem nem comparação. Mas muita gente não conhece direito. É. Outro, Sabotage, Hall of the Mountain King. Nossa senhora. Esse entra no discoteca base. Cara, como tem discoteca 87, cara? Olha isso, discoteca velho. Discoteca 9. É, 9. Agora, o primeiro álbum, eu dou pro Sabotage, nota 9. Agora, o primeiro álbum de uma das bandas de trash favorita minha, The Legacy, Testament. Pra mim tem a música mais trash da história, chama COTLOD, Curse of the Legions of Death. Aquela música, se você botar alto no carro, você se enfia no primeiro poste, cara. Que doideira que é aquilo. O pessoal deve saber, mas The Legacy era o nome da banda antes, quando o vocalista era o Zetro Souza, que entrou no Exodus e depois entrou o Chuck Billy, a banda mudou o nome pra Testament e lançou o álbum The Legacy. Que eu dou nota 9. Eu dou nota 9 também. Não é o melhor da banda pra mim. Deixa eu falar um disco desse ano. The Cult Electric. Nossa! 10. 10. 8. Mas eu adoro, eu gosto. É? Eu não sou muito fã de Decanto. Eu dou 10, olha. Eu me agredi aquele programa. Ele é, a gente ia tretar com ele. Eu dou 10 pro Love, não, 10, vamos falar 10, de uma 10, outra, 10 pro... uma outra banda de trash BR que lançou o primeiro debut álbum e que mudou Death Angel de Ultraviolet. É, isso que eu ia falar. Puta que pariu. O maior gênio da guitarra do trash tá nessa banda. Chama-se Rob Kiarostami. Pra mim, o guitarrista é o número 1 de trash. O mais criativo, o mais diferente, o cara que conseguiu fazer o trash ficar agressivo e melódico. Concorda? É esse que tem a Bored? Não, o Bored é o segundo. Esse ano tem, fugindo um pouquinho do que a gente fala aqui sempre, tem DRI esse ano, né? 87. DRI, deixa eu ver, o primeiro álbum do DRI, deixa eu ver aqui. Não, é o primeiro, acho que é o segundo. É o segundo. Segundo álbum, segundo DRI. DRI. Tem mesmo, esqueci o nome. Crossover? Crossover. Crossover. É. Que é o da capa azul com o símbolo. Não, é um símbolo correndo lá. Eu gosto pra caramba também do DRI. Pra mim, nota 8. 8. E o anterior que ele falou, eu dou. Qual que era? O Death Angel? Também dou 8. Do 8. Death Angel dou 8. Agora eu vou falar uma patifaria bem tosca, cara. Qual? Você não. Bulldozer. The Day of Wrath. Não, o do 9. É, isso aí já mudou um pouco. Esse dou já... Um? Tá louco. Tá louco, tosca, cara. É o Bulldozer da pelo amor Itália, de Deus. Né? É, aquele cara. Só o Pepe gostava dessa banda. Eu gostava, cara. Eu gostava. Meu irmão também gostava. É. Tem Exodus também esse ano, né? 87. Exodus, deixa eu ver. Tem. Pleasure of the Flesh. Esse álbum. Não é o. É da nota 6. É. Dou nota 8. Foi a estreia do Zetro Souza na banda. Eu adoro. Agora, vamos pra Alemanha falar de uma banda que eu não gosto muito. Vou falar um álbum que eles lançaram. Bonfire. Que fez muito sucesso. Bonfire Fireworks. Esse é o melhor da banda. Esse é o melhor. Tudo fica tão pequeno quando você olha isso daqui, que você fala hard rock. É nota 8 pra mim. Nota 10 com 5 estrelas. Mais uma vez, lembrei do Paulo. Nota 9. É. Fantástico mesmo. Ready for reaction. Fora que é muito bem gravado. Viu? Tem também o do GBH, né? Esse ano. Qual que é? GBH? Pô, no Need to Panic. É. Aí eu não conheço. Ah, esse aí eu não tô lembrando tanto assim. Não é o disco top. É nota 7. Eu dei um bom de embalo no 7. Agora tem um álbum que saiu em 87, que saiu e não saiu. E poucas pessoas vão entender a nota desse álbum, porque ele saiu e não saiu. Qual? Uma das minhas bandas
pop, que é o Icon, An Evening More Paradise. Ah, sim, sim, sim. Esse álbum era para ser o terceiro disco do Icon, era para sair e não saiu. É. Aí depois que a banda, o Stephen Clifford saiu, e lançaram o Ride Between the Eyes, na área para frente, 89, não, Ride Between the Eyes. 89, 90. Aí a gente já falou dele. Aí lançaram esse álbum oficioso. É impossível achar. Acho que o último mais barato que eu achei tava $190 um cara vendendo ele. Só piratinha, é, que, é aquela fase. Mas tem, não, teve aquela época da Reborn Classics que lançou esse disco. É que aquela fase que eles lançaram o primeiro, não foi a explosão comercial, a gravadora veio e falou assim: faz o segundo. Se não der o segundo, rua. Exatamente. E aí veio o terceiro que não tinha mais espaço. Foi isso mesmo. É. Batalha, agora vamos falar do. Esse álbum eu nem vou dar nota, cara, porque muita gente não vai nem comprar. Mas eu dou nota 7, não é um álbum assim muito mal gravado, músicas de demo. É bem difícil você encontrar isso numa qualidade, infelizmente, né? Porque era, ia ser o terceiro álbum do Icon. Agora, deixa eu ver mais um aqui legal. Falamos dos. Ah, vamos falar de uma banda aqui, cara, que lançou um projeto em 87, que foi muito marcante, cara. Project Driver, mano. Exatamente, não, Fenômena. Fenômena, The Runner, dois. Cartilha do Aorta, nota 10. Nota 10. Os pais do Aorta, nota 10, cara. Ray Gillen, Glenn Hughes, John Wetton. Cara, é um álbum difícil de arrumar hoje, mas todo mundo conhece uma música que toca na rádio ainda. I Did It All for Love. Tocou até numa propaganda do Hollywood. Nota 10. Nota 10. Cartilha do Aorta. Tem um disco do Night Ranger esse ano também. Big Life, fraco. Eu acho que gosto da banda. Eu também gosto. Nota 6, pra mim é um dos primeiros álbuns do Night Ranger, era mais fraco. Agora, uma tosqueira aqui, vamos falar de uma tosqueira. Essa aqui você vai gostar, cara. Cara, você vai gostar disso aqui. Possessed, The Eyes of Horn. É um EP. Saiu depois do Beyond the Gates e foi, acho que, produzido pelo Satriani. Que nota que você dá? Já mudou um pouco o estilo, eu dou um 7,5. Eu dou 2. Eu dou 5. Eu adoro Possessed. Eu acho Possessed um dos pais da tosqueira de todos os tempos. Mas o disco do ano passado... Nada supera o Voivode. Mas o Voivode naquela época, se você queria escutar algo ruim, você botava o Voivode pra ouvir aquele álbum roar. Eu colocava. E o Obsessed by Crute do Sodom também, eu adoro. Vamos falar de um disco que poucas pessoas têm, só os retardados. E esse álbum é muito raro, mas ele é uma perfeição falando em hard rock. Você vai falar assim, pô, se o álbum é raro, ninguém conhece, esse disco é uma perfeição, poucas pessoas têm esse álbum. Chama Razormade, First Cut. Ah, Razormade. O Ricardo Dólar adora esse disco. Mas o Ricardo Dólar, Felipe, gente Porto. Que é mais doente que a gente. Que nem o Juninho. O Juninho deu uma explicação pra gente, que é uma guitarra que você ouve, parece que você tá batendo faca com faca. Eu garfo com garfo, hein? Esse álbum é muito raro, é muito difícil. Raro, mas se vocês quiserem conhecer, a gente fala um monte de coisa. O Ricardo Dóris vai falar, esse é cara de bem, hein, meu? Esse é cara de bem. Eu dou nota 8 pra esse álbum, cara. Eu também, um 7,5. Um 7 pra mim. Tá. Agora vamos falar de um álbum que você gosta, já falamos dele, mas temos que dar nota, né? Shy, Excessor Errors. É um dos que eu mais gosto do Shy. Eu nem lembro que nota eu dei, mas... Eu dou nota 9,5 pra esse álbum. O primeiro é com o Tony Mills. O Tony Mills. E é o segundo álbum da banda, que o primeiro é gravado em norueguês. O Tony Mills, que já se foi, né? A gente adora. Banda da Inglaterra. Eu vou dar 8 nesse disco, que eu não gosto. Vamos falar de uma banda também agora que eu adoro. Quando os entendedores vêm falar dos grandes nomes ingleses, né? Eu faço pra irritar. Pra mim, um dos maiores bandas da história da Inglaterra. FM. Tiger Tails. Tiger Tails. Young and Crazy. Young and Crazy, que saiu nacional. Saiu nacional. Na época, aquele da bem a capa, bem sleazy. Eu paguei acho que uns $80, que o Pepe trouxe isso de Portugal. Ele trouxe uma peça, falou, já sei pra quem vou vender. O Tiger Tails, pra quem não sabe, ele foi a resposta ao Poison inglês. Que as duas capas, ó, essa capa que você tá vendo aí, ela chocou como a do Poison também. E eu gosto muito do encarte que tem aquele desenho deles. E é o único álbum do Tiger Tails com o Steve James. Que os discos solos do Steve James são sensacionais. Ele gravou só um disco do Tiger Tails. Esse disco hoje, o último que eu vendi, o cara pagou R$600. Caralho. E era fácil que saiu nacional. Vinil. Mas CD hoje, você não encontra. Que era Music for Nations. Que nem tinha a ver com o Sleazy. Tem um cara que lançou um disco esse ano que eu adoro. Acho que o cara é fantástico, o Tommy Shaw.
Tony Shaw. Vocalista. Disco solo. Sticks, né? Não vou saber que... Eu não lembro se escuta o Tony Shaw, não vou dar uma nota. Não é um disco extremamente legal, assim, é nota 6. Isso aí bota a fotinho da Glória Pires. Mas vamos falar de uma coisa que o Batai adora, cara. Tem um disco nota 10. White Lion Pride. Eu gosto. Ele não gosta, eu gosto. Compra prima, cara. Não tem uma música ruim. Pois é, eu acho também. Eu não vou botar a fotinho da Glória Pires. Vou falar que eu detesto, é uma das bandas que eu mais odeio de hard rock de todos os tempos. E eu odeio a voz do Mike Tramp. Cara, eu adoro. Eu dou nota 10 especial. White Lion Pride é o melhor disco dele. Nota 9. 20 prata, tá bom. Tá bom. Mas melhor, nota 10. Agora eu vou falar de um outro álbum também, que eu adoro e não teve muito sucesso na época, porque a banda ficou meio desconfigurada. Mas pra mim, ele fala de uma frase que ela tem que ser levada na vida, né? Pra aqueles caras que querem viver, né? O álbum chama-se Love is for Suckers. Twisted Sister. Sister. E aí, os caras estão errados com esse título? Vamos lá. Você vai falar de love pra mim na pandemia? O cara aqui tá zoado nessa área, meu. Obra-prima pra mim. Eu gosto da caramba. Love, Love is for Suckers. I Got One Bad Habit. Lembra aquela música? Meu, você já falou. Love is for Suckers. Love is for Suckers. É, Tonight é muito boa. Caralho, também. E é o Rabbi Beat na guitarra. Que eu bater, gravou. E o bater é o Joey Franco. Joey Franco. Mas o Twisted Sister fez muito pouco show nessa esse disco. Não, era o finalzinho já. Porque depois veio o Widowmaker. Só que esse daí não era pra sair como Twisted Sister. Era quase solo. É quase um solo. Cara, nós íamos deixar de falar do álbum. Eu dou 9 pra esse. Eu gosto, 9. Que os beabás melosos iam falar. Vocês não falaram desse álbum? Qual? Whitesnake, 1987. Nossa, é maravilhoso esse disco. É um dos que eu mais gosto. Eu falei da Quadriad, né? Slide In, 87. Sabe o que foi legal? A primeira vez que saiu a foto da banda, já com o Vivian Campbell e o Adrian Vandenberg, o Rodizaggio, e eles estavam todo poser. Você precisa ver os fãs de Purple daquela época, dos True, que gostava do Colin Bobber, Rock Dins, do Mick Moody, Chapeuzinho. Mas 87. Os caras falaram, ah, é isso. E eles não gostam. Mas 87 é gravado pelo John Sykes. Não, foi na foto. A foto. O que o Whitesnake mudou, com o vermelho loiro, querendo entrar nos Estados Unidos, os clipes de regravação da Rio Agora. Eu sei, eles querem os velhos de chapéu, é, exatamente. Bigodinho. Roberto, se assistir esse programa, quando ele mostrou aquela foto, ele falou, olha só, agora você vai virar fã de Whitesnake. Eu falei, vou mesmo. Teve uma curiosidade nesse disco. O Coverdale entrou em estúdio para gravar com uma dívida de mais de $1 milhão em banco. Não tinha, assim... Ele se vendeu. Falido. Ele se vendeu. Pegaram um produtor comercial e ali ele não só pagou a dívida, que ele ficou quase que milionário ali com esse disco. E casou com aquela town que tem, né? Que era ex-mina do Robin Crosby. Então vamos voltar no Love is for Suckers, né? Ele quando tava quebrado, ele tava solteiro. Quando ele entrou e conseguiu, ele pegou a Town Kitten. Põe a foto da Town Kitten. Ela faz os clipes da Islam. Ela ficou famosa. Steel of the Night. E se ferrou com ela depois. Aí depois a casa começou a cair, o apertado começou a mandar lembrança, ela voou, ela vazou. Vazou. É. Ele veio pra cá. Ele fama. Aí o que aconteceu? Ele veio pro Brasil com aquela cara de uva passa, lembra? 87? Cara, mas a minha nota com 87 é 10. 10. Agora eu vou falar um álbum, 87 eu dou nota 9. Eu vou falar de um álbum de uma banda que a gente tem que falar deles um dia na nostalgia. Y&T Contagious. Nossa senhora. A gente assistiu ano passado, eu fiquei, rezando. Toca uma do Contagious, não toquei nada. Mas eles tocam. A Contagious. É, que a gente não viu. A Contagious. E eu já pedi pro David Minicatch, as poucas vezes que eu encontrei com ele, tocar uma música que tem lá que eu amo, chama Bodily Harm. Muito bom. Isso é maravilhoso. Nota 9,5. 9,5. Banda, olha, nós sabemos acima isso. Acima da média. Se tem uma banda que não faz show ruim, é o Y&T. Nossa, em qualquer lugar, em palco pequeno e palco grande. E outra coisa, eles fazem dois shows no navio, eles tocam 12 músicas aqui, e no outro dia eles trocam outras 12 músicas, não repete. E não pôs nenhuma do Contagious, isso que eu fiquei chateado. É, você deu azar, cara, você deu azar. Nota? 9,5. 9,5, já falei pra você. Uma banda norueguesa, TNT, Tell No Tales. Não é meu preferido, eu achei que ficou muito perdido, as músicas rápidas são chatas, tem umas partes ali também que o Rony Leteco viaja um pouco. Eu sou fã do TNT, né? Mas eu prefiro o Intuition. Do Realized Fantasy eu também prefiro. Eu prefiro Knights of the New Thunder. Eu também prefiro. O grande hit da carreira do TNT, que é Sun and Seas. É. Eu dou nota 7. 6-7. Bom, pra gente terminar agora, eu vou escolher uma banda. Tem o Wasp aí também. O Wasp é ao vivo, né? É, ao vivo. Tem Judas Priest ao vivo também. Judas Priest ao vivo, vamos falar. É.
Ah, eu vou encerrar com chave de ouro. Sério mesmo. Uma obra-prima, tá? Tokyo Blade Ain't Misbehaving. Aí os caras vão falar assim, cara, tá louco. Tô louco. Tá. É. Tô louco. Você viu o Tokyo Blade soando do Tolkien? É esse disco. É, mas não gosto. E você? Ah, meu. Já tinha virado uma Kombi, já. É, mas só tá com o Andy Bolton só na banda. É, só o Andy Bolton. Isso chama Andy Bolton Tokyo Blade. É. Pra quem conhece o Night of the Blade, quem conhece o primeiro álbum, Tokyo Blade, Black Heart and Jaded Saints, que é o terceiro. Que é mal gravado. Quem vai comprar esse álbum, tem o Andy Bolton na capa, e tá pensando em ouvir Tokyo Blade, heavy metal, new wave, é o mesmo caso do Picture. É. Vocês vão ouvir. Desfigurado. Só que o que acontece? É uma outra banda que soa muito legal. Esse disco é maravilhoso. Assim, só que é Tolkien. Eu amo, dou nota 10 pra mim, um dos álbuns prediletos. Eu vou dar um 6. Eu dou 10. Sim, galera. Agora é o seguinte, não dá mais tempo da gente falar. Óbvio que nós esquecemos vários álbuns. Ah, tem um do... fazendo. Tem muita coisa. Monte de coisa. Tem de? Udo qual? Animal House. 10. Lay Down the Law. Melhor música do Udo e uma das melhores do Acept. Black Widow. É. Então, agora eu vou falar uma coisa pra vocês. A gente esqueceu, não tem como. Mas, entendeu? Vai ter o Nacional. Solar aí pra gente fazer o Nacional. Queria mandar um abraço especial pro Guilherme e o Bruno de Limeira e pro Cal, que assiste Batalha. Ele mandou uma mensagem, eu mandei uma mensagem pra ele e ele falou que, cara, que o RMH é a maior diversão dele, cara. Ele falou que é meu fã de tudo. Legal. Então, Cal, um grande abraço pra então você. Então a gente já tá bem, porque tem o almoço com as estrelas, que o cara almoça vendo. Então tem o almoço vendo. E queria agradecer o Daniel. Valeu, querida Thaís. Valeu mesmo por dar espaço para a gente. Se inscrevam aqui, né? Se inscrevam aqui. Comentário já sabe. Comentam, falem o que vocês acharam, o que faltou. Desculpa pra faltou gente. Faltou muito mesmo. Valeu, Hard Rock. Esse nome é um nome santo. Hard Rock. Agora, coincidentemente, meu estilo musical número 1, apesar que ele faz parte do heavy metal. Heavy metal em primeiro lugar, Hard Rock é uma das suas vertentes. Tá bom? Obrigado, Daniel. Up the Irons. Eu ia falar... Não, vou falar Up Yards. E fazer um comercialzinho. Quem quiser um empreendimento bacana lá no Ceará, vem aqui conhecer. Fala com o Daniel. Começa no Ceará, depois vai ter um monte de outros lugares. Hard Rock no Brasil. Hard Rock Hotel no Brasil. Olha que legal. Você pode ser dono de um. Exatamente. Grande abraço para vocês. E nos vemos semana que vem, tá bom? Ah, e desculpa, deu um problema sério no dia 2 e um problema no ar. A gente pulou, então faz de conta que o RMH tava de férias. Eu tava dentro da piscina. Você é um peixito, né? Que o senhor está em Atibaia. Está em Atibaia. Eu fiquei em São Paulo trabalhando. E aí, queria, entre aspas, agradecer ao seu Dória por ter deixado a galeria fechada 2 sábados, viu? Quer dizer, sábado não pode, segunda pode. Vale. Me ferrou. Mas enfim, go ahead. Valeu, galera. Grande abraço. Valeu. Beijo a todos aí. Valeu.